es Ana Cristina Olvera y desde todas las latitudes de la región les doy la bienvenida a nuestro punto de encuentro en el arte y el conocimiento, el noticiero científico y cultural iberoamericano, NCC, el espacio informativo de la Asociación de las Televisiones Educativas y Culturales Iberoamericanas, ATEI. Acompáñenme en este recorrido de 30 minutos a descubrir lo que se produce, se investiga y se crea cerca de ti. La entomología es una subdisciplina de la zoología que se encarga de estudiar a los insectos. La taxonomía, que es la identificación y clasificación de las especies, cuando es enfocada a la entomología, se convierte en uno de los más grandes pilares de actividades económicas como la producción agrícola, ya que a través de la catalogación de especies de insectos, se puede identificar sus relaciones con las plantas y cómo éstas pueden impactar positiva o negativamente en su desarrollo. Vamos hasta Brasil a conocer un poco más de la importancia de esta disciplina en uno de los países con mayor biodiversidad del planeta. Um espaço destinado à catalogação e estudo dos insetos e suas relações com a produção agrícola do Brasil. Esse é o principal objetivo do Museu de Entomologia da ESALQ, a Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz, no campus da USP, em Piracicaba, São Paulo, Brasil. O Museu de Entomologia, nós iniciamos isso em 1965, quando o professor Galo assumiu a cátedra de entomologia. Nós fazíamos parte já do quadro como estagiários aqui e iniciamos a formação desse museu. Esse museu foi sendo desenvolvido a partir dessa data e em 2002, com a fusão dos departamentos aqui na escola, do departamento de zoologia com o nosso departamento, ele foi aumentado e foi enriquecido porque nós recebemos grande parte do museu do departamento de zoologia, que havia sido iniciado pelo professor Salvador Pisa na década de 30. Então hoje esse museu já conta aqui com cerca de 7 mil espécies identificadas, e num total aproximado de 40 mil exemplares de insetos. Nós temos um inseto aqui que foi coletado no estado do Amazonas quando a escola foi fundada, na data de 1902. Portanto, trata-se de um inseto centenário aqui que nós conservamos com muito cuidado, porque é um exemplar de uma esperança muito bonita, está perfeita, né? E isso marca com a data de início da primeira turma de estudantes aqui da escola, quando esse inseto foi coletado. Hoje o museu conta com exemplares de praticamente todas as ordens de insetos que ocorrem no Brasil, né? E temos aí em determinadas ordens com uma quantidade muito maior de exemplares, em outras um menor número, mas todas elas representadas. Agora, a ênfase que nós damos para o museu é com insetos relacionados com plantas, né? Porque nós trabalhamos com pragas de plantas. Os alunos que passam por aqui, eles têm a oportunidade de conhecer esses insetos, examiná-los, né? Nós utilizamos esses insetos para que os alunos façam o seu treinamento conhecendo essas espécies, né? Gracias por habernos acompañado en este viaje informativo del Noticiero Científico y Cultural Iberoamericano, NCC. Este espacio de encuentro no sería posible sin la colaboración y plataformas de los socios de ATEI.
y las agencias informativas AFP, EFE, Xinhua y la Deutsche Welle. Si quieren saber más, podemos estar en comunicación a través de la web en www.noticiasncc.com. Yo soy Ana Cristina Olvera y los espero en una próxima emisión.